Uma operação conjunta entre as polícias civil e militar na cidade de Guanhães. Mais de 50 policiais foram às ruas, quase 20 pessoas detidas e teve até outra que foi resgatada de um cativeiro. Sobre esse assunto, ao vivo, a gente conversa com o repórter Sávio Scarabelli, que tem outros detalhes, Sávio, dessa operação que sacudiu Guanhães nesta quarta-feira. Boa noite para você. Isso mesmo, Saulo. Sacudiu a cidade de Guanhães e toda a região, né? Boa noite para você, boa noite aos amigos que nos acompanham aqui no MG Record. A Operação Estado Forte foi deflagrada na manhã desta quarta-feira na cidade de Guanhães e foi uma ação conjunta entre as polícias civil e militar. Essa operação terminou, inclusive, com o resgate de um jovem de 19 anos que estava sendo mantido em cárcere privado há vários dias. Conforme a polícia, a vítima foi localizada bastante debilitada e teria sido torturada por pelo menos 3 dias. Ao todo, a operação teve 14 pessoas sendo conduzidas para a delegacia, sendo 12 homens e 2 mulheres. Quem nos conta mais detalhes a respeito das investigações é o delegado da Polícia Civil, Júnior Silva Almeida. Vamos ouvir. Durante as operações, foram apreendidos e arrecadados diversos materiais vinculados ao tráfico de drogas, ao porte de arma de fogo, bem como também conseguimos resgatar uma vítima de tortura e sequestro e cárcere privado. A vítima estava sendo mantida pelos criminosos há 3 dias sem comida e mediante tortura para confessar dívida de tráfico de drogas. A vítima também foi obrigada a trabalhar para os traficantes como forma de pagamento pela dívida que ele tinha. Segundo apurado até o momento, se não ocorresse a operação na data de hoje, a vítima poderia vir a óbito nessa mesma data, em virtude da ação criminosa dos suspeitos que foram presos. Deve destacar também que tivemos participação em um total de 50 policiais, dentre policiais civis e policiais militares. 19 pessoas foram conduzidas para a delegacia e, nesse momento, os procedimentos estão sendo realizados e, tão logo sejam finalizados, serão encaminhados para o presídio, aquelas pessoas que estão com mandado de prisão, bem como, em decorrência do flagrante que nós tivemos, após a finalização dos procedimentos, as pessoas serão encaminhadas a presídio. Segundo a polícia, durante a operação foram apreendidas várias porções de maconha, de crack e também de cocaína. Além disso, a polícia apreendeu 4 armas de fogo e munições de diferentes calibres, também equipamentos eletrônicos, incluindo máquinas de barbear e também um notebook, balanças, dinheiro e ainda material utilizado no tráfico de drogas. Todo esse material apreendido foi levado para a delegacia da Polícia Civil. Eu volto com você, Saulo.